solenidade de posse e também da, do festival de livros, de um festival de livros que vamos ter aqui logo abaixo à direita. Assim, quero chamar as seguintes autoridades para que me ajudem na composição da mesa. Primeiro, o nosso anfitrião maior, diretor-geral da Faculdade do 8 de Julho e também do Colégio do 8 de Julho, um ex-aluno dessa casa, na verdade um residente, cidadão do mundo, que hoje aqui está com toda a alma dirigindo a essa entidade tão importante e tradicional que é o nosso Colégio do 8 de Julho, com mais de 80 anos de tradição, o professor Josué Melo. Também convidar o presidente da Academia Baiana de Educação, o doutor Rogério Vaz, que também honra a nossa academia com a sua ilustre presença. Aqui, representando o Congresso Nacional, o nosso amigo e deputado Severiano Alves, que também tem uma trajetória muito bonita no Congresso Nacional em prol do educador. Representando os acadêmicos da cidade vizinha, Feira de Santana, ela sempre está presente e sempre ressaltamos que quem está na capital e vem, para nós é uma alegria, mas para quem vem de longe, de outra cidade, o nosso orgulho é maior, o sentimento de prestígio e de fraternidade conosco, professora Lélia Oliveira. O presidente da Academia de Letras e Artes de Feira de Santana. E também o diretor executivo do Instituto Geraldo Leite, o doutor Ubaldo Neto. E será também um dos oradores dessa tarde e noite, aqui representando a Alarme, a Academia de Letras e Artes da região metropolitana, que inclui 11 municípios, doutor Dorival Ferreira. E que no final também vai nos brindar com um poema com o tema natalino, ele que é um dos grandes oradores e grandes declamadores da nossa Bahia. Quero pedir a todos que, por gentileza, podem deixar o celular ligado, mas se tocar, por favor, atender um pouquinho lá fora, pra, sonhando a educação, a cultura, esse intercâmbio com várias academias, com várias instituições, e também pedindo desculpa que não temos lugar à mesa para todos, mas iremos registrar no decorrer da reunião todos que estão aqui presentes. O próprio professor Dr. Geraldo Leite já cedeu também o seu espaço aqui, mas já está aqui ao cadeiral, e depois da oração eu quero pedir àqueles que vão tomar posse que possam ficar também aqui à direita com destaque no cadeiral, e os que chegaram depois vão se acomodando, porque eu sei que muitos chegarão após o início dos trabalhos. Na Bíblia Sagrada está escrito que Jesus Cristo ensinou o Pai Nosso. Vamos então, contritos, rezar essa oração que Jesus Cristo nos ensinou. Pai Nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Também temos o privilégio que, com que guarda a energia, que somos todos feitos à imagem e semelhança de Deus Pai Todo-Poderoso. Assim, passamos a palavra a ele para ele fazer a sua oração, ao mesmo tempo dando as boas-vindas e evocar o sagrado nome de Deus. Por favor.
boas-vindas a todos, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Que a graça do nosso Deus, que é nosso Pai de todos, Pai que fez de todos nós irmãos uns dos outros, em Jesus Cristo que nasceu, que veio ao mundo, cujo Natal estamos a comemorar, a relembrar, precisamente nesse momento de Advento, mês de dezembro, em nome dele que veio para unir todos, fazer de todos os homens, de todos os povos, de todas as raças, uma só raça, um só povo, capaz de adorar a um único Deus Criador da vida, de toda a vida, em sua plenitude. A Ele, portanto, todo o nosso louvor, toda a nossa glória, toda a nossa admiração, toda a dedicação de nossa vida. Em Jesus Cristo, aqui nos reunimos, nessa véspera de Natal, nessa grande confraternização de inteligências, de culturas, buscando a construção de um mundo melhor, onde todos tenham oportunidade de viver aquilo por que Jesus veio lutar, por uma vida abundante, uma vida feliz para todos. Que assim seja. Amém. O pastor Dr. Luiz Barreto, de quem eu fui aluno há 40 anos passados, lá na cidade de Vitória da Conquista, ele é médico de vista e também membro da nossa academia, sempre nos brinda com aulas de biologia e de ciência e de espiritismo, porque ele também é um grande palestrante espírita. Dirigi por muito tempo o Centro Irmão Armindo lá na Moraria, e ele sempre traz também uma palavra para fecharmos este ciclo ecumênico do nosso evangelismo. Assim, eu quero pedir ao Dr. Luiz Barreto que possa também fazer a sua oração para iniciarmos os nossos trabalhos. Por favor, Dr. Luiz Barreto. Numa reunião como esta, pela sua simplicidade exterior, mas pela sua grandeza espiritual, nós nos movemos em sentir conosco a presença de Jesus. Com duas ou mais pessoas que estiverem reunidas em meu nome, aí eu estarei. É com essa certeza que aqui estamos reunidos, guardando conosco as melhores lembranças de todos os tempos da nossa vida, principalmente nessa época que Natal faz recordar essas memórias. Que o sino de Belém não fique tocando somente nas torres das altas igrejas, mas que bata também silenciosamente nossos corações, alertando nossa vida de beleza e alegria. O menino Deus, na manjedoura, Jesus, todos os cantos são seus, a terra faz-se toda luz. Ilustríssimo senhor presidente, doutor Benjamin, emérito semeador da cultura, de academias, a quem rendemos o preto da nossa admiração e entusiasmo, porque merece ele, do vate maior, do gênio baiano, bendito o que semeia livros à mão cheia e manda o povo pensar. O livro caindo na alma é germem que faz a palma.
É chuva que vai ao ar. Ilustríssimo senhor professor, diretor da casa, doutor Josué Melo, em nome de quem me vale para saudar a todos os integrantes da mesa diretora. Seletíssimo auditório, senhoras e senhores que hoje têm o privilégio e a alegria de integrar esta academia. Senhor presidente, sejam ainda as minhas primeiras palavras de agradecimento pela indicação do nosso simples nome para saudar os nossos recipiendários, para estender nesta saudação uma homenagem ao querido mestre doutor Luiz Barreto. Senhores recipiendários, o meu tempo é curto e eu devo dar os nossos votos de boas-vindas, que os nossos braços encontram-se abertos para um fraternal amplexo de confrades. Mestre doutor Luiz Barreto, presidente, volto a lhe dizer, sou imensamente grato e feliz por esta oportunidade de dizer ao doutor Luiz Barreto, meu professor de há 50 anos passado, vale rememorar, éramos estudantes noturnos do Colégio da Bahia. Fazíamos o curso clássico, colegial clássico, porque alguns iam fazer jornalismo, outros direitos, como era o meu caso. E então nós tivemos a felicidade de encontrar um professor como o emérito Luiz Barreto a nos ensinar física. Nós não precisávamos de física, nós precisávamos de português, muito de latim, francês ou inglês para enfrentar o nosso vestibular. Acentuo isto para que todos percebam a liderança, a didática de Luiz Barreto, fazendo com que toda essa classe, o adorasse, respeitasse e amasse fraternalmente. Lembro-me, doutor Luiz Barreto, certa noite no Colégio da Bahia, Vossa Senhoria citava Carlos Marighella, buscando a definição de um espelho. O que é o espelho? O espelho é a superfície plana que produz, quando polida, a reflexão da luz. Jamais estes versos de Carlos Marighella
mas declamados por Vossa Senhoria, saíram da minha memória. Que Deus o abençoe, agora e sempre. Não posso descender. O nosso presidente determinou que dissessemos, declamássemos um poema de nossa autoria e que ficasse ao nosso critério. Escolhi o nosso poema intitulado Evocações, porque no seu final ele aborda o tema do Natal. E é o Natal que estamos vivendo. Senhor, meu Deus, que saudade, que lembrança que me invade, minha alma, meu coração, daqueles tempos felizes, sem mágoas, sem cicatrizes, que nunca mais voltarão na fazenda ou na cidade, as peraltices da idade, no mais belo alvorecer, nas manhãs ensolaradas ou nas noites consteladas, que se não pode esquecer dos passeios pelo campo, do piscar dos pirilampos pelas noites sem luar, cavalgando à toa, ao vento, ao sabor do pensamento, nos mistérios do sonhar, do arejar dos beija-flores na campina iluminada, sorrindo aos raios do sol, após a aurora, o arrebol ao trinar da passarada. Saudade das serenatas mais belas, sob um céu todo de estrelas, balsamado de luar, violões enamorado, plangendo sons encantados, um celesteiro a cantar. Saudade das noites de São João, fogueiras, fogos, balão, quadrilhas, guerras de espada, as guloseimas junina, forró, sanfona, as meninas, cantigas improvisadas. Saudade que nos agarra, não nos larga, qual cigarra a tardinha, ao sol se pôr, aninar os passarinhos no aconchego dos seus ninhos, curtir os sonhos de amor. Cigarras apaixonadas, as amantes devotadas, até seu canto final, felizes, movem cantando, sol ou chuva, anunciando em seu canto vesperal. Saudade, saudade das cambueiras, para ressurgir em ribeiras, tanque, o açude, o verdor da caatinga causticada, que se faz toda mudada por tinto novo, esplendor daquelas chuvas tem ali, deixar de sentir saudade das chuvas grossas caindo, as de umbu então surgindo para alegrar corações. Pulsa no peito a esperança do sertanejo, a bonança nas canções do seu viver,
Acabou-se toda a ruga, pois tudo agora é fartura. Tudo pode acontecer. O Natal já vem chegando. Os presépios retratando a manjedoura, Jesus, Maria, ternura, afagos, São José, os três reis magos. Sob a estrela, quanta luz! Era assim na minha terra, circundada pela serra, pelo azul, pela amplidão, cheirosa, toda alegria das caatingas, sempre assim, do meu querido sertão. Nasceu Jesus, nasceu o menino Deus, na manjedoura, Jesus. Todos os cantos são seus, a terra esplende de luz. Muito obrigado. Baiana de Educação e da Academia Baiana de Cultura, demais componentes da mesa, meus confrades queridos, minhas senhoras e meus senhores. Aqui estamos para saudar os acadêmicos que hoje ingressam na Academia de Cultura da Bahia. Afinal, senhores, o que é cultura? Cultura, dirão uns, vem do latim e quer dizer cultivar. Cultura, dirão outros, vem do alemão, é oriundo da palavra Kultur e quer dizer povo. Para o sociólogo, cultura é tudo que é aprendido e partilhado pelos indivíduos de um determinado grupo. Para o cientista social, cultura é o aspecto da vida social que se relaciona com a produção do saber. Para o filósofo, cultura é o conjunto de manifestações humanas que contrastam com a natureza ou com o comportamento natural. Para o antropólogo, cultura é a totalidade de padrões aprendidos e desenvolvidos pelo ser humano. Para Aldo Venucci, cultura é tudo aquilo que não é natureza. A terra é natureza, mas o plantio é cultura. As árvores são natureza, mas o papel que delas provém é cultura. A ave é natureza, mas o ninho é cultura. Cultura, enfim, é tudo que é produzido pelo ser vivo, inclusive irracional. Com a globalização, está ficando cada vez mais difícil definir o que é cultura. Não há mais a cultura autóctona, a cultura vive com a proliferação da tecnologia computacional, das telecomunicações, principalmente, um número incontido de pessoas está aderindo a costumes que não nasceram em suas regiões. Não somos mais americanos, africanos ou asiáticos. Não somos mais brasileiros, nordestinos ou baianos. Somos todos nós cidadãos do mundo. Eis porque os acadêmicos que hoje ingressam na Academia de Cultura da Bahia o fazem em uma academia diferente. Em uma academia que não tem número de cadeiras, não tem patronos. Aqui, como diz o nosso presidente, não se espera que alguém morra para se candidatar. As reuniões são semanais.
tudo é diferente. Não há amarras, não há limites. Academia democrática, olhe forte. A única exigência é produzir cultura. Poesia é cultura. Prosa é cultura. Música é cultura. Teatro é cultura. Folclore é cultura. Turismo é cultura. Tudo é cultura. Silêncio, por favor. Tudo é cultura, desde que seja produzido por um ser vivo. Isso é ruim? Não, pelo contrário. Cada um vive com o universo o mais diverso possível. Convivem na mesma sala, no mesmo ambiente, poetas, escritores, romancistas, cronistas, músicos, educadores, cientistas, porque diversos são os ramos da cultura. O que pensar da convivência semanal de uma educadora como a Nassi Bispo Paim de Marival Chaves, o criador do projeto Educa Bahia? O que pensar de uma convivência de YouTube com Miriam de Sá.